Uma moto furtada. Senhoras e senhores, olha o que nós mostramos aqui. Esse veículo foi recuperado. Nós mostramos no Tribuna e quando a gente mostrou aqui, a gente mostrou, lembra a bicicleta que o ladrão deixou? O ladrão deixou uma bike lá em frente à casa da vítima. Conseguiu entrar. Essa bike eu acho que fez a casa cair. Preste atenção na história e muito cuidado você quando posta nas redes sociais fotos e detalhes de um crime que aconteceu. Furtaram a sua moto, você publica no Facebook e pede ajuda e divulga teu telefone. Aí tem bandidos que ligam para você e falam assim, olha, eu tô com tua moto aqui, R$1.000 para devolver ela. Então você, de repente, pode ser vítima duas vezes, tá bom? Agora veja como aconteceu essa recuperação. Veja aí. A motocicleta foi recuperada e entregue na 6ª Subdivisão Policial. O objetivo é dar baixa na queixa de furto. Aqui na delegacia, nós conversamos com a vítima, que está aliviada e agradeceu o trabalho da Rede Massa em divulgar a ação criminosa que resultou no furto da motocicleta. Moto esta que foi recuperada pela própria vítima. A moto estava abandonada em um bairro. Ela preferiu não gravar a entrevista e não contar onde estava o veículo. As câmeras de segurança registraram a chegada do ladrão. O bandido conseguiu deixar o portão no manual e foi só empurrar. Em seguida, o meliante sai empurrando a motocicleta e levando até o capacete da vítima. O dono encontrou o veículo com a fiação cortada, o que indica que o bandido fez uma ligação direta. Agora, com a recuperação, o dono afirma que vai começar a dificultar a ação dos ladrões, com corta corrente e cadeado. E detalhe, a moto foi recuperada e a bicicleta do bandido ficou em frente à casa da vítima. Possivelmente foi a bike que acabou denunciando o crime. Nossa, esse Luciano é um abobado. Como que a bike denunciou o crime? A bike não fala, a bike não liga. Por que a bike denunciou o crime? Sabe por quê, gente? A partir do momento que este programa, que tem mais de 30 pessoas assistindo, mostra uma bicicleta deixada por um bandido, aí você olha aquela bike e fala assim, nossa, essa bicicleta aí era do fulano. Eu vi ele com ela aqui. Ele tava andando ontem com essa bicicleta, eu conheço essa bicicleta. Aí o cara falou, agora eu tô ferrado, vão me denunciar. Então o que eu faço? Vou abandonar essa moto. Não deu outra, né? Ele chegou lá, deixou a bike lá na frente e entrou. E olha, de novo o portão no manual, hein, gente? Vamos sair, atenção pessoal da metalúrgica. Portão no manual. Se você que é o dono da casa, conseguir pela grade colocar a mão no motor, então evite, coloque uma chapa ali para que a sua casa não seja visitada por bandidos, tá bom? E esse rapaz teve muita sorte e agradeceu o trabalho da Rede Massa. Falei, não precisa agradecer, isso aqui é o trabalho que a gente faz todos os dias para a população, viu? TV Naipi, Rede Massa está aqui para isso, tá bom? E o ladrão, se quiser ir buscar a bicicleta, continua lá, viu? Pode dizer que você não perdeu tudo, né? Não ficou com a moto, não ficou com a bike, né? A bike tá lá, tá? Tava faltando arrumar o freio, diz que o dono vai arrumar o freio para você, tá? Para você frear, vai frear bem.